Fala galera, sejam bem-vindos ao canal do Tio John. Estamos hoje aí para mais um vídeo da série Tio John Fight. E o jogo da vez, como sempre, um jogo pedido por vocês, né? E é o clássico Guilty Gear, na sua primeira versão. A primeira versão que foi lançada para o PlayStation 1. Bom, estamos jogando aqui diretamente do console real. E você vai comigo nessa jornada aqui, ó, no primeiro Guilty Gear. Um jogo sensacional, que inclusive eu já fiz vídeo comentando sobre os jogos exclusivos de luta do PlayStation 1 e onde ele teve um grande destaque, principalmente pela sua trilha sonora sensacional, pelo menos para quem gosta de heavy metal, né? Assim como eu. Bom, vamos direto ao assunto, né? Porque o vídeo não é de vlog, é de pancada, então bora lá! E aí temos os 10 lutadores que temos à sua disposição. Todos eles apareceram em outros jogos da série, mas o que eu mais gosto é o Soul Bad Guy. Vamos direto com ele. E aí começou, galera. A garotinha May, que luta com uma âncora de navio. Vamos lá, vamos ver se a gente consegue encaixar um combinho aqui. Só joguei na última vez, foi pra fazer um vídeo, né, sobre os jogos exclusivos do Play 1 do mundo. Então tem um tempinho que eu não jogo. Calma, ok, vai devagar. Segura aqui, ainda não perdoa não, parceiro. Eu jogo assim, mano. Eu jogo no controle de play assim. Tá faltando o resto dos botões, né? Ai, ai, ai. Por isso que eu gosto tanto do controle de Saturno e do Mega Drive. Só por causa dos 6 botões, né? Coisa que depois no PlayStation já virou padrão. Tanto no Xbox, GameCube, já virou padrão com 4 botões lá na frente. Ah, miserável. Para, miserável, maldito. Pegou? Fatalzão. Achei que não fosse conseguir fazer, cara. Esse especial, esse Destroyer, ele mata na hora, ele acaba com a necessidade até do segundo round, se precisar. Começou, hein? Esse jogo também, ele se destaca bastante, porque o PlayStation 1, ele não tinha uma grande fama de fazer jogos de luta 2D. Geralmente a maioria dos jogos de luta 2D do PlayStation são versões capadas de jogos do Neo Geo ou da CPS2, né? Que se mostraram bem melhores. O Saturno, né? Mas... ai, que isso? Mas quem jogou esse jogo aqui, entre alguns outros, né? Sabe que o PlayStation 1 também era capaz de fazer muito jogo legal. Ah, tá vendo fazer modal aqui, não tá? Ah, desgraçado. Ah, matou, pegou. E ele tem, além de bons gráficos, uma excelente trilha sonora, ele tem também boas animações, pasmem, no PlayStation 1. Ai, esse clima sombrio, dos gráficos bem parecendo capa de disco de banda de heavy metal, né? É todo aquele clima mesmo fantástico das bandas de metal, né? Quem é fã do estilo sabe, né? Conhece bem o que eu tô falando. Ah, pega tudo, cachorro. Eu joguei bastante também a versão do Dreamcast. Ai, com certeza é uma das melhores, cara. Ah, pegou. Ele não pode brincar muito não, cara. Ainda mais jogando na dificuldade normal. Uma coisa curiosa também é que esse jogo não teve versão de fliperama.
além de não ter tido outra versão, né, para os concorrentes da época, como Saturno, era até o videogame mais limitado para esse tipo de jogo, por causa dos cartuchos de expansão. Mas a Arc System, ela conseguiu, caramba, para de bater a expansão. Ela conseguiu verdadeiramente um milagre. E isso, mano, eu botou na mesa de operação dele, sucessão. Conseguiu verdadeiramente um milagre, sem usar nenhum tipo de expansão de memória, e conseguiu atingir um nível de gráfico desse aí, desse jogo. Bom, o jogo tem uma excelente jogabilidade, sai tudo muito fácil. Dá pra fazer vários combos insano aqui, cara. Eu sou um completo noob desse aqui, cara. Eu gosto de jogar, mas eu jogo bem casualmente. Tem uma versão também do Xbox, do Dreamcast, uma do PSP, que é muito boa também, cara. A do PSP é muito boa também, cara. E essa aqui foi... Ah, cara, como pegou tudo somando ali. Pô, que bonito. Tá dando pra me virar, tá dando pra me virar. É realmente um jogo notável, até pela animação, cara. Você vê que até a animação ela é bem caprichada para os padrões dos jogos da época mesmo. Não só pro nível do PlayStation, mas também para todos os jogos da época. Você vai ver os jogos, tem um jogo de Saturno, inclusive, que não tem o nível de animação desse jogo aí. Mesmo no Saturno. Vou dar um exemplo, o Groove faz, que é o que eu me amarro, cara, mas a animação dele é bem, bem fraca. Mas também porque o jogo tu joga com dois personagens, né? Tu joga de dois computadores. Caramba! Eu sou bom, eu vou dar um pouco. Ai, deu counter sem querer. Pode ter que pegou. Um jogo que na época eu já vi jogando bastante. Ainda mais porque no PlayStation 1, que era o problema que a maioria tinha. A maioria dos jogos que tinha, a gente jogava no Saturno. Não tinha, por exemplo, X-Men, Street Fighter. Esses jogos assim, eu preferia ser o melhor no Saturno. Pelo controle e pelo resultado também. O jogo era melhor, não tem como dizer que não era. No Saturno. Mas aí eis que surge Guilty Gear, né? Que foi um dos jogos que eu achei. E foi uma grata surpresa, cara. Não que todo mundo entrando que todo mundo falasse, cara. Isso, cara. O cara chegou no meu pé. Ah, matei só que fã. Sei que esse jogo ele é bem difícil, cara. Eu lembro que eu não consegui virar ele quando eu fiz um vídeo sobre os jogos do outro exclusivo do PlayStation. Quando eu falei sobre ele, eu lembro que eu joguei até o final, pra fazer a captura, né? Tentei jogar ele até o final, mas não consegui virar, não. É bem difícil, vai ficar bem difícil no finalzinho do jogo. Chegou até o final e vai ficar muito difícil. Ah, não pegou. Cara. Ah, não pegou, cara. Pô, não consigo fazer de novo. Au. Pegou. Funcionou. Fiz tudo errado, mas acabou dando certo. Ai, ele desviou. Mas não desvia, cara. Zerar. Ah, não tô conseguindo não, cara. Mas eu não quero tomar mais não, mas... Estou aí. Pega! Ah, por que ele me viu, cara? Ah, para! Que isso? Um combinho também básico aqui também.
Pô, todo especial que eu fiz ele escapou, cara. Que engraçado. Vai tu fazer isso. Tá certo que esse destrói é a maior apelação desse jogo, né? Posso mais roubado do mundo. Você consegue fazer? Ah, não consigo fazer, cara. Por que não faz? Rolou, cara. Desgraçado, mano. Ficou apelando com esse facão aí. Tentar fazer inspeção. Fatal. Pô, por que não pega, cara? Ah, ele fez o dele. Não fez o dele, não. Ele não fez o dele, não. Caralho, não fez o dele, cara. Velho safado. Do inferno, cara. Pô, ele fica. Pô, se a gente pular em cima dele, ele dá tipo uma estrela usando. Ah, não vou, não acredito. Cara, ele fica dando estrela com essa espada, nessa facão de churrasco. Desgraçado. Pegou tudo, pata. Ah, pô. Meu Deus, é ladrão, cara. Desgraçado, cara. Ah. Tá pegando nada. Por que ele faz isso, cara? Por que ele faz isso? Matou de novo, dois rounds. Desgraçado, cara. Vou pegar só uma vez esse deck. Só uma vez esse fatal. Falou que não consegue. Não se consegue pegar ele. Não dá pra escapar dele, cara. Não dá pra escapar, cara. Eu não acreditava. Facão, quando ele faz essa cambalhota aí, pega onde tiver, cara. Ele é baixinho, é ruim de achar os combos dele. Vai, tá, não acredito. Tá, não acredito, ele perde de novo, cara. Caraca! Boa brincadeira, velho. Agora vai virar sério. Aí ele fica jogando esse palavrão na gente ali. Para, velho. Não sinta nada, cara. Beleza. Não, velho. Sinta as coisas. Velho, tá cagado já, pô. Bora fazer. Fome. Não, ele não fez, não. Ele não fez. Ele não fez. Pô, ele tava querendo encaixar de novo aquele fatal dele, cara. Isso aí, ficou um peso com ele. Hoje vai embora com esse velho safado, não, mano. Não vai fazer mal, não vai fazer mal. Ele não vai fazer maldade não, cara. Ele me bolou, cara. Morre! Morre, desgraçado, velho chato do caramba. Porra.
Eu vi que o caldo começou a engrossar, né? Vou ter que ficar atento. Chegando perto do final do jogo, você vai ficar difícil pra caramba, cara. Meu Deus! Ah, não vai fazer isso não. Não vai matar o Valheim não. Falo nada, maluco. Falo nada. E eu não consigo encaixar esse negócio. Quando encaixa, eles fogem. O que ela tá fazendo? Ele tá pegando lá do outro lado, cara. Chega de batendo. A luta é direto isso aí? Precisa de barra não? Posso fazer alguma coisa? Não, não fez de novo assim, não. De novo. Não. Impossível, cara. Não tem aquele negócio de relaxar, não, viu? Porque você deu continuidade de diminuir a dificuldade, não. Caraca, moleque, eles estão comigo ali, tudo ali. Meu Deus! Vou fazer o que, cara? O que eu vou fazer? Deus, que dificuldade pra ganhar, maluco. Meu Deus, que dificuldade pra ganhar. Não foge, não, cachorro. Não foge, cachorro. Pega isso. Você não pode roubar. Para não roubar. Falei para não roubar. Para de roubar. Desgraçado. Tá dando trabalho, hein? Vamos ver agora o que o Axel Rose vai apontar para gente. Dificilmente consegue encontrar um combo aqui nesses caras depois de certo tempo. O começo tava encaixando os combos bonitinho, agora? Agora acabou. Vou fazer o meu, fiz o meu. Isso, é isso que eu quero fazer. Bater, cara. Morre. Ah, não acredito, cara. Eu, dá trabalho mesmo pra vencer esses caras. Dá trabalho. Thank you.
Isso aí, pode dar reação. Pode deixar ele dar reação, cara. Pô. E agora é o Ken do jogo, né? KY, olha o que ele tá. É um bem estranho, um menino estranho. Maluco, deixa eu fazer alguma coisa. Por favor. E aí chegamos no que eu acredito ser o chefão do jogo, né? O Testament. Será que tem mais um depois dele? Nas outras versões, principalmente que eu me lembro do Dreamcast, Testament ele não era o chefão final. Uma garotinha do inferno. Então ele caiu no primeiro, o chefão final. Como eu disse, eu não me dei esse jogo ainda. Eu já vi isso pra mim, mas há muitos anos. Me tirou no especial, cara. Meu Deus. Meu Deus, deixa eu bater. Para um minuto esse mesmo imenso aí. Deixa eu bater, desgraçado. Yeah.
Ele me matou, cara. Caraca, desgraça. Ladrão, cara. Quando ele não tá batendo, o negócio tá batendo na gente, cara. Ele deixa a gente doente. Caraca! O chão é um inferno, cara. Matei doente, cara. Envenenado, né? Vai perdendo sangue quando tá envenenado. Maluco, bicho nojento, cara. Só defende agora? Vai defender até o final? Tá batendo até o final, não. Continuar, tá dando certo. Tá tirando uns pouquinho. Vai até o final, isso aqui. Vai até o final, testando. Vou até o final. Pô, mano, pra magia, não sei como ali. Morreu. Pô, mas o bicho é chato, mano. Caraca. Agora tem acabado, né? Era onde, cara? Deixa eu inventar, cara. Thank you.
que ele tira no especial, por que ele tira no especial. Vem na cagada, cagada, cagadona mesmo. Nada de sangue ali, cara. Pode fazer isso direto, cara. Pô, Proton Cannon, depois Raik roda a tela toda. Pô, como é que eu faço? Como é que escapa disso? Tem barra, não. Acerta ele na sorte. Geralmente você acerta ele apanhando pra mim. Por favor, cara. Por que, cara? Meu Deus, vai. Acaba de matar logo uma vez. Ainda bem que eu continuo e não tem limite, né? É limitado. Então já era. Eu vou fazer o quê, cara? Não pensei, o que eu vou fazer aqui? O chapéu nem sabe o que ele vai ter na gente. Ali, calma, Pedro. Gente,
dá pra fazer nada. Não dá pra fazer nada. Né? Roda com carro, com árvore. Meu Deus do céu. Deixa eu bater, cara. Como é que eu vou bater desse jeito, gente? Cara, só não vou acreditar. Eu tô o mais idiota do mundo, cara. Se conseguir descobrir como matar ele. Tô o mais idiota do mundo. Quase matou ele, cara. Thank you.
miserável, cara. Só assim, cara. Miserável, cara. Eu não aguento, cara. Eu não aguento esse controle do PlayStation, cara. Eu não aguento, cara. Esse controle, é muito ruim, cara. Aqui, gente. Aqui, cara. Aqui ele rouba tanto, gente. Não fez isso não, cara, ele não fez isso a vida inteira, fez isso agora por quê, cara?
Caraca, não acredito, cara. Consegui matar esse cara, bicho. Meu Deus, cara. Meu Deus, que bicho difícil, cara. Caramba, esse deu trabalho. É isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixe seu like. Se não está inscrito no canal, se inscreva. Que agora eu vou tomar uma água, cara. Pô, meu Deus, que jogo difícil. Que chefe difícil, meu Deus do céu. Cacetada, meu Deus. Caramba. Isso aí, galera. Um grande abraço. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau.